Olha, para você que viu a abertura, eu queria até pedir para mostrar aqui os meninos do Projeto Bombeiro Mirim. Queria convidar a equipe, né, os coordenadores, Tenente Salomão, né, vem aqui por gentileza, aqui na frente. É, esses meninos que estão aqui, eles participam de um projeto muito interessante. Tenente, boa tarde, obrigado aqui pela participação aqui nesse programa especial, Balanço Geral Especial. Conta pra gente, né, que projeto é esse e qual é o foco de vocês com o trabalho com essas crianças aqui da região do Vale do Araguaia. Boa tarde a todos os telespectadores. Esse programa, Loares, ele funciona como uma extensão do Bombeiro Mirim Estadual, que é aquele programa que atende as crianças nas unidades onde a gente tem a unidade do Corpo de Bombeiro. Nessa época das férias, a gente vai monta postos avançados onde geralmente não tem Corpo de Bombeiro, né? Não tem sede. Então, a gente leva essa oportunidade para essas crianças. É um projeto que tem cunho social para atender... Quantas crianças, Tenente? Aqui em Aruanã, nós temos 50 crianças participando, mas nós temos o programa aqui e em mais 5 locais, totalizando um total de 150 crianças atendidas. Tenente, ontem mesmo, lá no Balanço Geral, eu mostrei a história de uma menina de 13 anos que caiu numa cisterna e, graças à orientação que ela teve, né, no Projeto Bombeiro Mirim em Anápolis, ela conseguiu sobreviver. O que esses meninos aprendem, além de cidadania, além de respeito ao próximo e ao meio ambiente aqui? O foco do projeto, o foco do programa, Loares, é a prevenção de afogamentos, considerando a importância da Operação Férias, né, ao longo do Vale do Araguaia, além de aulas de sustentabilidade e preservação ambiental. Esse é o foco do programa. É um programa mais rápido, né? A gente trabalha durante 10 dias com essas crianças, então o foco é esse. Mas, além disso, eles têm a instrução de acidentes domésticos, né? Elas têm instrução de primeiros socorros, noções de salvamento, combate a incêndio e... hierarquia e disciplina, como você pode ver, os meninos já estão alinhados. Já. Não, principalmente hierarquia e disciplina, né? Fundamental, os meninos aqui, super bacana. E toda essa equipe aqui faz parte do projeto, né? Nesse trabalho de coordenação aqui de vocês, né? Exatamente. Ao todos, nós somos 10 militares atuando no programa. Como eu falei, somos 5 aqui. É um programa maior, né? A gente atende aqui duas turmas de 25 alunos. Então, temos aqui a Sargento Mônica, o Sargento Emerson, o Soldado Ramires e eu e o Sargento Tiago, lá do 15º Batalhão em Trindade, representamos aqui a coordenação do programa. Tem algum grito de guerra deles? Como é que é? Mostra pra gente alguma coisa aí. Tem um brado? Será? Eu vou passar... Mônica. A Mônica vai puxar o brado com eles aí, então. Será que sai esse brado agora? Sim! Vamos lá, né? Atenção, Bombeiro Mirim. Sentido? Descansa, atenção, sentido, para o brado, tempo 1, tempo 2, tempo 3. E eles têm um recado importante, Loares. Gente, parabéns aí, né? Parabéns, viu, Inés, dessa consciência. Como é que é? Eles têm um recado importante para todo mundo aí, que eles já decoraram desde a aula inaugural na segunda-feira. Pode fazer. Vamos lá? Atenção, Bombeiro Mirim de Aruanã. Qual é o número do Corpo de Bombeiros Militar do Estado de Goiás? Qual é o número? Muito bom. 193. Olha, parabéns aí, Tenente, pelo projeto, mas eu não podia encerrar essa participação. Cadê? Samuel, mostra pra gente aqui. Chamou a atenção, e eu queria até que o Tenente explicasse isso aqui. Vamos mostrar um pouquinho dos bastidores. Quando a gente estava organizando para colocar os meninos aqui no palco, aí tinha um animal, né, que estava circulando e os meninos chamando esse animal. Aí explica para a gente o que é esse animal que entrou aqui e passou de criança em criança, meio que cumprimentando aqui as crianças. O que é, Tenente? Cada ano a gente tem uma surpresa, uma grata surpresa, Loares. Esse ano foi a nossa querida Pandora. Desde a aula inaugural, na segunda-feira, ela... entrou lá dentro do colégio, que a gente está tendo as aulas no CMEI aqui em cima, e não quis sair desde então. A gente demorou um pouquinho para descobrir que ela era, na verdade, ela é de um Bombeiro Mirim nosso, né? Ah, e tá ele, aqui, né? Cadê? Ela passa de criança em criança, meio que cumprimentando as crianças, né? Você consegue chamar ela lá? Como é que é o seu nome? Júlio César, eu acho que não quero achar. Você consegue chamar ela?
Olha lá, tá toda... A câmera tá mostrando ali. Ah, agora, os meninos gostam muito dela. Qual é o papel dela no projeto, Tenente? Ela é o nosso mascote, né? Acabou se tornando o mascote aqui de Aruanã. Vai entrar até na formatura na quinta-feira, né? Vamos ver se a gente arruma até um fardamento. A gente tem a farda dos cachorros aí, que ajudam a gente nas buscas, né? Não, e o curioso foi que os meninos entraram aqui, né? Os bombeiros subiram aqui e ela ficou aqui circulando o palco até que nós entendemos que ela fazia parte aqui do projeto, né? Tenente, parabéns, né, pelo muito trabalho obrigado. De vocês. Muito obrigado. E que a gente consiga multiplicar projetos como esse, que é isso que a gente está precisando, né? É uma geração que respeite mais as pessoas, que respeite mais o meio ambiente e que transforme esse mundo, né? Parabéns pelo trabalho, Tenente. Muito obrigado. Em nome do Corpo de Bombeiros, eu agradeço, né, a Prefeitura Municipal aqui de Aruanã, especialmente, né, o prefeito Hermano, que nos abraçou, que nos acolheu de maneira ímpar e tá sendo total responsável pelo projeto acontecer aqui. Né? A gente precisa de muito apoio, a gente consegue muito material, mas sem o apoio das prefeituras a gente não consegue fazer. E assim como você falou, o foco, Loares, é que essas crianças, a partir de quinta-feira, sejam multiplicadores de conhecimento em suas comunidades, disseminando tudo que aprenderam aí nessa experiência inesquecível para eles. Parabéns aí, o prefeito Hermano de Carvalho, prefeito de Aruanã. E é através de projeto desse que a gente acredita que esse mundo, que esse país, que essa cidade, esse estado, esse planeta tem solução. Tenente, obrigado, viu? Parabéns pelo trabalho. Parabéns. Meninos, obrigado, viu? Obrigado a vocês. Aí.